Brasil, por natureza, né, a cena psytrance ela sempre foi muito grande, diversificada. E esse som ele se enraizou aqui, por muitas razões. Né? Primeiro porque todo mundo adotou a Zenon Records como referência. E aí a gente teve algumas outras gravadoras fazendo à frente do Dark Prog e definindo seu próprio som aqui, no caso sendo, por exemplo, a Ouroboros Records. Então, aqui no Brasil é interessante essa dinâmica, porque apesar de ser um som mais underground, um som às vezes não muito fácil de ser assimilado e compreendido, ele tem sim uma base de fãs e seguidores muito fiel, que sabem o que ouve, sabem o que eles precisam pesquisar, sabem onde estão saindo os lançamentos novos. Isso é um paralelo muito bom com a Austrália, porque é de lá que estão as maiores referências, como Sensient, Shadow Effects, Tetramap. Então acabou que o Brasil ele adotou esse estilo de som e vai desenvolvendo. A gente tem uma cena muito forte aqui de Dark Progressive, tão forte que eu vou fazer uma compilação agora pela Zenon para sair ano que vem, só com produtores brasileiros, e é uma compilação de nível muito alto. Então fico muito feliz de que esse paralelo existe. Assim, eu sempre falo que a Austrália e o Brasil são irmãos distantes. Seguindo o conceito de que a Zenon ela tem uma identidade muito forte, muito original, né? Cada artista tem a sua própria estética sonora, que é, na verdade, uma interpretação da identidade da gravadora também, né? Os DJs precisam ser parecidos, precisam seguir uma direção bem similar. Por quê? O som da Zenon ele é um som que permite muita experimentação, ele é um som que tem espaço na mix. Ele é um som que tem diversas identidades, ele pode ser para o dia, para a noite, para a tarde, para uma pista mais com BPM baixo, às vezes com BPM mais alto. Então é interessante o DJ da Zenon ele trazer influências diferentes para o set dele, né? Ele trazer techno, ele trazer breakbeat, ele trazer eletro, ele trazer industrial. Porque é isso que vai trazer a diferenciação dele próprio como artista, né? Eu falando particularmente do que eu faço, eu trago muitos elementos do techno e do breakbeat e do industrial para dentro do set e eu consegui transformar essa mistura que eu faço numa identidade minha. As pessoas sabem então que quando eu vou tocar, eu trago muito desses elementos, eles me reconhecem por isso, né? Então, eu acho que tendo um arsenal tão diverso quanto esse da discografia da Zenon, é muito, muito importante o DJ que representa a label desenvolver a sua própria identidade, que seja uma coisa só dele, assim. Porque, inclusive, é isso que a gente está mais precisando na cena trance no momento. Vejo na minha visão que a Zenon ela traz a principal contribuição dela é a questão de ela se manter um polo singular, de uma singularidade única sonora, que faz com que
a cena evolua e o som da Zenon evolua paralelamente de uma forma única. Né? E essa contribuição estimula tanto DJs como mundo afora, como produtores, a experimentar cada vez mais, né? E criar uma cena progressiva cada vez mais plural, eu diria. Eu acho que a contribuição da Zenon seria essa se manter como única, uma sonoridade única, e essa sonoridade única ser um polo, já usei essa palavra, mas é a única palavra que me vem, uma contradição para as outras cenas progressivas. E ela vai, eu acho que ela forma uma, junto com as outras cenas de progressivo, uma síntese que vai criar muito mais pluralidade sonora na cena mundial. A característica principal que vai diferenciar na escolha das músicas, da Zenon em geral, eu acho que é simplesmente uma coisa meio contraditória, assim, no sentido de o som Zenon não ser representado em uma característica só. Cada vez que ela, como o próprio Tim às vezes coloca, né, quando vai lançar alguma música nova, é uma nova evolução do som Zenon. Eu acho que isso aí é uma coisa que me inspira bastante, assim, tentar buscar ver a diferença que a Zenon faz na cena do Psytrance mundial, por ser diferente, e dessa diferença trazer muito mais pluralidade para esse som. Eu acho que é isso que cada vez me inspira mais. Escutar uma música, como for de um dark progressivo da Zenon, sei lá, por exemplo, um artista como Michael Gill, e ao mesmo tempo escutar uma música muito dia, como do próprio Sensient hoje, no novo estilo dele. E isso juntando forma uma nova evolução do som Zenon, que eu acho que é a principal característica da curadoria da gravadora, para fazer com que ela seja única, seja singular. Isso é o que mais me inspira aqui. The question of being original in electronic music. I think the most important thing, well, I think we all are actually very original, but a lot of upcoming artists are scared to kind of truly represent what they want to do in electronic music, because there's so much stuff that works, like this more commercial music in all the genres, techno, dubstep, everything. Like, the more commercial genres are always more accepted. So I find the reason the Zenon sound is so popular is because it's a little bit out of the ordinary, and I think people deep down really do want to hear something different. But as an artist showing your music for the first time, or like playing on a stage for the first time, you're kind of at the mercy of the crowd, and you don't want to clear the dance floor. You don't want to upset people. You want everyone to be happy, and you want to keep the vibe going, which is also important. But it doesn't mean that you have to conform to the normal formulas of what dance music is like. I think it's important to the broader span you have on the genres and the soundscapes and the formulas and all of that stuff. If you can just take all of that information and then create what your music is, then people will respect that, and it's refreshing to hear. You know, you hear something different and people really respect that. But I think to make something with music, because it is just endless at the end of the day, I think that's an important message for any upcoming producer, not to get fixated on how do I make this real sick sound, this real cool sound, because everyone digs this like really awesome like synth sound that everyone starts doing. Or like, how do I make this sound? How do I make that sound? But I think the more you don't think about that, the more you just focus on what you're doing, then the music will just come naturally. And if the people like it, that will also
that will also become natural, and people, if they like it, then you'll be very successful and you'll make people happy. The reason I got into music, because I listened to like the Zenon sound. I heard it for the first time and I was like, whoa, this is mad. This is like, it's not techno, it's not, it's like its own thing, which is cool. And like, maybe now sound is getting a little bit abused in certain parts of the world, like getting oversaturated, and people are like, oh, it's natural. People are like, how do I make the Zenon sound? And it's like, well, you don't have to make the Zenon sound. Like, if you like the Zenon sound, yeah, do it. But like, do your own take on the sound. It's like, you wouldn't sit there in a restaurant. Well, actually I do. I sit there and I look what everyone else is doing. Yeah, it's good to get inspired by everybody around you, but don't copy someone. But then it's down to you. What is your creative release? You want to have integrity to yourself and to your artist. You want to be like, this is my stuff. And then I think you'll be more proud of your music, of like what you're bringing to the people. And people will see that and they will love it. Thank you.